Tem não, quer dizer, tem não. Tem não, tem não. Tem não. Lógico, essas porcarias não tem. O telefone aqui não atende. O telefone aqui só vem fora do gancho, não atende. Thank you.
máquina 7380. Foi boa fúria, mas acabou. No final aparece esses dois assombração aqui, ó. Olha, assombração. Aparece no final do vídeo. Pronto, acabou. Só fuliar.